Uma vez na praça, tinha chovido bastante, então tinha feito bastante lama na praça. Ela começou a passar no braço. Aí eu olhei, já ia falar, nossa, mas isso já tudo. Será que essa lama, será que não vai dar coceira? Não sei, já pensei. Mas aí eu vi um movimento tão primitivo ali, né? Tão da essência dela. Falei, nossa, deixa. A criança, ela tem essa postura de sim para a vida, né? Ela é um ser ativo, que quer aprender, que quer se construir, que quer se formar, né? Então, eu acho que desde pequeno, quanto mais cedo expor a criança na natureza, ao ar livre, ela só tem a ganhar. Os pais acham que as crianças têm que vir limpinhas e sair limpinhas. Então, eles acham que a terra é sujeira. Qualquer machucadinho no início, ai não, porque é um absurdo, não deixe ele no gira-gira, não deixe na balança, não, na gangorra você não deixa. E os pais começam a perceber que ao contrário das escolas cimentadas, as crianças aqui se machucam muito pouco. Aqui nós temos, né, momentos que a gente chama de ócio. Esses momentos são super importantes para a criança. E se o adulto dirigir o tempo todo, esse momento nunca vai acontecer. Acho que ela precisa desse tempo para ela poder se conectar com ela mesma, para ela formar a personalidade dela e ter a oportunidade de ter a experiência, de ter contato com os elementos naturais, de nutrir a alma imaginativa dela, de instigar esse senso exploratório que naturalmente a criança tem e que desenvolve um aprendizado, inclusive, até mais eficiente. Os espaços é que são provocadores das ações. A gente não precisa da mediação de um adulto. O próprio espaço é que vai fazer essa mediação. Esse lugar, há 3 anos atrás, era um território de medo. Tinha muito lixo pela praça inteira, capim, mato e abandono. Aqui elas são muito livres, elas estão seguras. E são felizes assim aqui, sabe? Eu vi 2 peixes beijando! A gente precisa entender que tempo na natureza é um tempo de investimento no bem-estar da família. A gente está ganhando bem-estar, a gente está ganhando saúde, a gente está ganhando concentração, a gente está ganhando intuição, imaginação. Uma hora por dia que a gente consiga estar ao ar livre com as crianças, seja na escola, seja em família, faz muita diferença. É simples ir até a praça. Eu faço uma sacolinha, a gente coloca fruta, água, e tá tudo lindo, e é perto. Eu vejo as crianças que crescem sem contato com a terra, né? Sem ver o que, que é a natureza, sem o sol, a lua, o fogo, a água. Elas vão limitando as percepções, o potencial que elas têm. Você fala, nossa, mas de onde vem essa loucura da criança que está correndo ou que tá, não consegue ficar parada? É porque ela não é para ficar parada, ela é feita para correr e ela é feita para ser livre. O contato com a natureza é muito produtivo, é muito pacificador, é muito restaurador.
A natureza provoca na gente, necessariamente, um equilíbrio interno. Já existem evidências que comprovam tanto que esse contato com a natureza, tanto que ele tem um impacto positivo no desenvolvimento integral da criança, em todos os seus aspectos, emocional, físico, espiritual. É uma receita de saúde mesmo. O Joaquim, ele teve um início da fala que foi um pouco diferente. Ele não foi exatamente muito atrasado, porque ele começou a falar, mas ele nomeava as coisas. Mas não era uma fala com intenção comunicativa. Desde que ele entrou aqui na escola, eu senti uma resistência do Joaquim em entrar na sala, em estar próximo das pessoas. E Joaquim ficava muito próximo das árvores. Teve um dia, né, que a professora pediu autorização para tirar foto das coisas que ele organizava, né, no parque. E Joaquim falava, olha, essa é de casca, essa é alta. Ele começava a nomear e começou a falar. Aninha, o porco era muito alto, não pode subir. E até quando teve a reunião, né, de final de ano, ela pegou uma pasta assim, abriu e começou a mostrar as fotos. E assim, para mim foi um baque muito grande, assim, de ver a beleza das fotografias e do objeto fotografado. Joaquim, para mim, é um artista. Ele traz essa alma de artista, essa poesia. É o que ele é faz parte é o que regula ele, é o que deixa ele feliz, é o que organiza a cabeça dele. Eu acho que é muito natural. Eu fiz um pinheiro. Que bonito esse pinheiro. Ele é pequeno ou é grande? É grande. Nossa, que pulão alto! É isso, eles vêm com esse querer pisar na areia, com esse querer estar nas poças, colhendo folhas, correndo pelo espaço, brincando na água. As crianças continuam querendo isso. Agora cabe o que eu vou oferecer a essas crianças. Eu sei onde ela se acalma, eu sei onde ela vai ficar bem. E não é em lugar fechado, não é fazendo compra, é do modo mais simples, né? A beleza da natureza e a beleza da arte mexem com a gente de uma maneira e o sentimento que advém dessa transformação não tem nome. É um bem-estar interno, é uma volta ao orgânico, é um reequilíbrio da nossa humanidade. O projeto Criança Natureza, ele veio ao mundo com a missão de lembrar a sociedade o quão importante é o contato da criança com a natureza para formar crianças saudáveis e felizes que se tornarão adultos no futuro conscientes, responsáveis, produtivos e que são os futuros guardiões do nosso planeta. A criança precisa da natureza como a natureza precisa da criança. A gente só cuida daquilo que a gente conhece, daquilo que a gente ama.